certeza, a gripe não é um assunto novo para vocês. Inclusive, muitos de nós já sofremos com ela. Nariz escorrendo, tosse, espirro, dores pelo corpo, febre. Mas vocês já se perguntaram, será que os cães podem ficar gripados? Não deixem de assistir o nosso vídeo até o final, porque esse é o nosso assunto de hoje. Os cães também ficam gripados? Sim, os cães também podem ficar gripados. A doença respiratória infecciosa canina, popularmente conhecida como gripe canina ou tosse dos canis, é um problema causado principalmente por dois agentes, a bactéria Bordetella bronchiséptica e o vírus da parainfluenza. Como a doença é transmitida? Esses agentes podem ser transmitidos através do contato direto entre um cãozinho doente com um cão saudável, como por exemplo através de tosse, espirro, ou até mesmo através do contato com objetos e locais contaminados, como comedouros, bebedouros e brinquedos. Como saber se o meu cão está com gripe? Sinais que podem indicar que o seu animalzinho está com gripe são: tosse, muitas vezes confundida com engasgo, espirros, secreção nasal, secreção ocular, vômitos, que existem muitas vezes em decorrência da tosse frequente, perda de apetite, apatia e febre. Pessoal, é importante não subestimar os sinais, pois em alguns casos eles podem evoluir para problemas mais graves, como a pneumonia. Ao notar qualquer alteração, leve o pet ao médico veterinário, pois ele é o profissional capacitado para chegar ao diagnóstico correto e orientar em relação ao tratamento. Existe alguma época do ano em que o cão fica mais suscetível à gripe? Embora os cães possam ficar gripados em qualquer época do ano, o número de casos aumenta, assim como acontece em seres humanos, no inverno. Isso se dá principalmente pela junção de alguns fatores, como o clima seco e a permanência em ambientes fechados e com pouca ventilação, por conta do frio. Existe prevenção? Sim. Existem vacinas disponíveis no mercado que protegem os cães contra os agentes citados anteriormente, como a Nubivac KC da MSD Saúde Animal, uma vacina de administração intranasal, ou seja, totalmente indolor, e que com poucas gotas administradas na narina do cão é capaz de promover imunidade local, ou seja, na porta de entrada dos agentes causadores dessa doença. A Nubivac KC protege os cães rapidamente e durante um ano com uma única dose e pode ser administrada a partir dos 21 dias de idade. Além disso, outros cuidados são importantes para prevenção, como manter o local onde o animalzinho vive bem higienizado e ventilado. Não deixe de conversar com o veterinário de sua confiança. Com certeza, ele fará a melhor orientação, garantindo a saúde e o bem-estar do seu pet. O MSD Responde de hoje chegou ao fim. Muito obrigada e até o nosso próximo encontro.